Fala galera, beleza? Hoje aqui eu tô trazendo mais um vídeo de Farm Simulator 17 e hoje eu vou estar trazendo o novo trailer do jogo que eu tô achando que tá ficando muito foda. Peggy 3. Mas isso aí foi mais uma análise do trailer Farm Simulator 17, o novo trailer que teve saindo hoje aí recentemente. Compartilhe com seus amigos, compartilhe no Facebook para que mais pessoas possam ver o trailer. O link do trailer também vai estar na descrição do vídeo. Obrigado por tudo, deixe seu like, valeu, tamo junto e se inscreva por último se inscreva se você não for inscrito. Valeu, é nóis!